Quem se lembra do Build Battle só vale pixel art. Pois é, galera, pra você que é novo aqui no canal e não conhece, era um desafio que eu tinha no Build Battle, onde eu só podia construir fazendo pixel art. E eu decidi voltar a isso pra ver se vocês ainda gostam, tava querendo fazer umas pixel art e tal. E os temas de hoje, galera, foram lua e paint, pintura. Eu não sei traduzir, pintura, vamos chamar de pintura. Assiste aí se vocês quiserem mais Build Battle só vale pixel art. Deixa muitos joinhas, muitos likes mesmo. E você que não é inscrito aqui no meu canal, cara, eu te convido a se inscrever, que tem um conteúdo bem legal e são vídeos diários de Minecraft pra você, beleza? Então, deixa seu joinha, se inscreve no canal e vamos que vamos pro vídeo de hoje. O tema é paint, paintbrush? Não sei. Cara, eu vou tentar fazer aqui, como é que eu vou... Tá, eu tive uma ideia, Vamos lá, galera, vai dar trabalho, mas vambora, galera. Jezão do pixel art. Vamos lá. Por hora vocês não vão entender nada do que eu tô fazendo aqui, mas tentem confiar em mim, please. Pera aí, vamos lá. Beleza, aqui ó, deu pra entender? É aquela paleta de cores que o cara faz. Eu não sei o que eu fiz esses sozinhos, não. Me desculpe. Beleza. Aí agora a gente vem e pinta aqui alguns. Aqui várias cores. Alta música maluca. Vamos lá. Beleza. Vou botar um laranja também. Deixa eu ver, vou botar um roxo também. Beleza, galera, tá. Agora eu vou fazer o pincel. Tá desproporcional? Tô com medo de tá, eu vou diminuir o tamanho do pincel um pouquinho. Deixa eu ver, não, aí aqui vai ficar muito coisado. O que é coisado? Eu não sei, eu tô muito focado no tempo. Tá, temos 3 minutos. Esse aqui é meu pincel. Oh, ficou da hora, Zé. Eu não gostei que ficou muito pequenininho, eu tô achando isso aqui. Mas eu tô com medo de aumentar demais. E ficar exageradamente grande também depois, né? Quer ver? Talvez eu vá tirar algumas cores. Pera aí, vamos lá. Beleza. Fazer o seguinte, puxar pra cá, aí eu puxo pra cá, tá ligado? Aí beleza, tá. Agora a gente tem que pintar, galera. O pincel eu vou botar de madeira, tá? Ou posso pintar de marrom, né? Só marrom mesmo. Sim. Aí aqui eu vou botar um cinza. Beleza, eu acho que eu vou trocar isso aqui pro marrom. Tem 2 minutos pra trocar tudo, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tô nervoso, Não precisa ficar nervoso, Jess Ghost. Não precisa não. Aqui eu vou botar lã amarela. Caraca, paint, nunca joguei esse tema. Lá na minha época, lá atrás. Cara, isso aqui geralmente é branco, né? Vou botar aqui de neve. Vai, snow. Fazer essa bandejinha aqui. Ai, droga. Agora é construir na velocidade da luz, galera. 1 minuto e meio, mais ou menos. Dá. Tô nervoso. Porque, tipo assim, paint é pintura. Não, eu acho que já rolou pintura, sim. Já rolou. Só que ganhar... É porque, na verdade, não. O que que acontece? Paint, acho que pintura é painting, com ING, tá ligado? Painting. Vamos lá. Nossa, velho, meu dedo tá doendo, vocês não tão ligado. Vocês não tão ligado com meu dedo tá doendo. Então, por favor, mano, deixa seu like se você não deixou ainda, mano. Meu dedo tá doendo pra trazer entretenimento pra vocês. Tá doendo.
Talvez eu devesse ter feito isso aqui de madeira, tá ligado? Mas agora é tarde demais também. Mas vambora, vambora. Beleza, conseguimos, galera. Deixa eu ver. Não, tá. Tá de boa. Eu acho que não vai ganhar primeiro lugar, não, galera. Infelizmente, não ficou bom o suficiente, tá ligado? Pra ganhar primeiro lugar. Não ficou uma pixel art tão da hora, assim. Vai ter muita gente fazendo uma pintura, bonequinho pintando, que vai ganhar de mim. Mas tudo bem. Tudo bem. Nossa, meu, tinha que ser logo o primeiro, bicho. Vamos lá, galera. Votação! Eu não gosto nem de ver o que tá na mão da galera. Que é isso? Que, como assim, mano? Que é isso? Nossa. Ah, velho. Toma banho. Olha, olha. Olha, é um pandinha pintando. Isso aqui é um balde de tinta? Toma logo um pupão, né, velho? Porque... Ó! Ai, fizeram besteira, galera. Ai, meu Deus do céu. Por quê? Por quê? Ah, fizeram uma pintura aqui. Ah, eu gostei. É um quadro. Um quadro, cara. Meio que uma pixel art também, de certa forma. É. Isso aqui é um quadro de pintura. Ok. Ok. Isso aqui ficou... Um balde de tinta. Ah, tem um cara aqui pintando. Mas ele não tá pintando. Ah, não, tá assim. Vou dar um good. Tá assim aqui, ó. Ó. Legal, da hora, da hora. Legal, da hora. O balde ficou legal. Esse aqui ficou bem mais ou menos. Mas o balde ficou legal por causa do balde do good. Isso aqui não... Isso aqui não é o tema. Nossa, épico, velho, épico. Esse aqui ganhou, mano. Esse aqui ganhou, épico. Ficou faltando um bloquinho ali, mas, pô, eu dar uma nota melhor por causa de um bloquinho não dá. Esse aqui ficou poop, né? Oi, tudo bom? Beleza? Não sei. Deixa eu ver do hardzinho. Deixa eu ver. Ah, é uma pintura, ok. Ok, pintura de Minecraft. Deixa eu ver, essa aqui ficou da hora, hein. Essa aqui ficou good. Eu gostei do apoio da pintura. Embora não tá conectado, né. Ok, nossa, muita gente participando, né, galera. Beleza. O tema é lua. Eu quero tentar fazer algo criativo aqui, galera. Eu vou me inspirar num anime que eu gosto muito chamado Soul Eater. Lá ele tem uma lua meio macabra, tá ligado? E então eu vou tentar fazer. Ok? Nossa, vai ser difícil. Oi. Hi. Hi. Beleza. Ok. Não, pera, calma. Eu tô fazendo... Vai ser uma meia lua, tá, galera? Isso aqui primeiro. Vou fazer o seguinte. Vou vir mais aqui embaixo. Porque eu acho que eu não vou gastar tanto tempo nela, por incrível que pareça. Ela não precisa de tanto tempo pra ser feita. Não, eu quero mais ainda isso aqui. Pera aí. Um, dois... Pam, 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 pam. Não, acho que agora eu exagerei no tamanho. Meu Deus, não exagerei, quer ver? Vai dar, ó. Nossa, não vai caber, bicho. Deu ruim, volta. Vou ter que diminuir isso aqui, galera. Infelizmente, vou ter que diminuir. Não tem problema, eu acho. A gente não tá tão ferrado assim. 2. Beleza. 2, 3. Eu tô tentando fazer simétrico, como vocês podem ver. Beleza. Mano, isso aqui é difícil, viu? Tá saindo difícil. Achei que eu ia conseguir lidar melhor com isso aqui.
Beleza. Agora, ó, a lua já tá dando pra visualizar, né? Que é uma lua. Beleza. Agora, que vem a parte difícil, que vai ser adicionar detalhes, que ela tem um rosto, né? Meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Esse aqui é o nariz da lua, tá ligado? Deixa eu ver isso aqui, mano. Tá esquisitão. Tá esquisitão, mano. Vou diminuir esse nariz um pouquinho. Eu queria botar um dente aqui, tá ligado? Uns dentes assim. Sei lá, velho. Beleza, se eu colocar aqui direto. Nossa, velho. Meu tempo, olha o tempo indo embora, ó. Ó, vamos lá, galera, calma, calma. Vou fazer o seguinte então, vou focar no que a gente tem que focar primeiro. Vou botar de argila. O bagulho vai ser louco aqui, viu? Gastei muito tempo, pessoal. Gastei muito tempo, vacilei. Nossa, vacilei feio. Vamos lá, vamos lá. Tem que fazer um olho. Tentar botar dente na lua. Vamos lá, vamos quebrar primeiro um pouquinho. Beleza. Vamos preenchendo aqui agora, que vai mais rápido aqui, ó. Mano, meu dedo tá doendo muito, galera. Vocês estão ligados. Tô em cima da mão, tá ligado? Então, por favor, deixe seu like. Deixe seu apoio pro Jazz. Beleza, beleza, beleza. Agora tem que conseguir fazer dente. É pra ser macabro, tá ligado? É pra ser macabro. Eu não tô zoando. A lua lá é macabra. Nossa, acho que ficou macabro demais. Eu acho que ficou macabro demais, galera. Meu Deus, o que que eu fiz? A galera não vai curtir isso aqui, não. Nossa. Meu Deus, ficou estranho. Não ficou tão legal. Mano, essa lua ficou horrível. Não deu certo. Galera, sério, não é sempre que a gente acerta na pixel art. Não adianta, velho. Não é sempre. Não é sempre que vai rolar. Desculpa. Desculpa. Mano, ela ficou bizonha. Mas o objetivo era esse mesmo, velho. Nossa, mano, desculpa. Tentei fazer a lua do Soul Eater. Mas, meu Deus, parece uma banana. Eu vou muito mal nessa, velho. Não, esse cara é pior que eu, porque eu tenho... O que ele fez aqui? Ele tentou... Isso aqui deu trabalho fazer, não deu, não? Nossa, velho, que... Nossa, eu vou dar uma... Nossa, eu dou um ok de muito de boa. Isso aqui tá merecendo... Isso tá merecendo um passo, velho. Nossa, velho. É a banana do mal, velho. Ele precisa de um dentista. É a Mooncase? Não, isso aqui não é a Mooncase. Eu não entendi por que que... Cadê a lua? Nossa. Não sei. Não sei o que tá acontecendo. Nossa, velho, que competição é essa, mano? Agora, se eu não ganhar, eu vou ficar com muita raiva. Não, vai aparecer uma lua bonita aqui, não é possível. Vai aparecer uma lua bonita. Olha, falei, ó. Mano, não merece tanto good, não, mas vai. Comparado ao resto, não tá horrível, velho. Não deu tempo de mudar pro ok. Ah, criativo. Mas não ficou bom, não, velho. Vamos ver essa lua. É, esse aqui eu vou dar um good comparado aos outros. Olha, ó, beleza, deu até um pouco de lag. Provavelmente que você vai ganhar. Essa aqui vai ganhar. Nossa, cara, essa competição tá muito fraca. Meu Deus do céu.
Vamos lá. Boa circunferência. Quase boa. Okzão. Talvez mereça um good. Não sei, velho. Que isso, velho? Ai, o cara tentou mudar o cenário pra preto? Nossa, velho. Meu Deus. Não, poop, poop, velho. Isso aqui é poop. Ok? Ou é um cookie? Isso aqui é um cookie. Meu Deus, eu não sei o que votar. A banana do mal ganhou, Zé! Olha pra minha banana, Zé, ela ganhou! Depois dessa, eu vou ficar por aqui no vídeo de hoje, galera. Nossa, na moral, velho. Minha banana ganhou. Se você quiser mais build battle com pixel art, deixe seu joinha aí, pessoal. Fico por aqui, até a próxima, falouzinho. Fui! Tchau, pessoal!